com muita satisfação que estamos na segunda edição da Casa Cor Tocantins, com o Refúgio DNA atualizado. O refúgio é um ambiente acolhedor, um ambiente onde você quer voltar ao final do dia. Pode ser sua casa, seu estúdio, seu apartamento, sua casa de campo, sua casa na praia. Esse ambiente que acolhe e abraça todos os moradores da casa. Essa integração interior e exterior já é uma marca do escritório e nesse projeto a gente buscou essa característica, um oásis em meio à mostra, que a gente possa perceber a importância de uma arquitetura bem colocada no espaço onde ele está inserido. Utilizando os recursos naturais e assim fazendo uma integração entre o homem, a natureza e a arquitetura. Com esse sentimento de pertencimento ao lugar onde você habita, o seu infinito particular, nós trouxemos elementos que compartilham do lugar onde está instalado o nosso refúgio, que é Palmas Tocantins. Então trouxemos o espelho d'água como elemento refrescante para o calor, que abraça o ambiente e assim faz esse ambiente um oásis, um descanso, uma pausa. A Coral, que é parceira da Casa Cor e também está presente no refúgio DNA atualizado, desde a cor que utilizamos no forro, que foi o efeito Velvet com a cor Céu Cinzento, assim como a cor Cacau, que reveste toda a estrutura do container, desde os pergolados, as portas, mimetizando o efeito que a gente queria de um ambiente único, com poucos materiais.